Bom dia, amiguinho, como vai? Legal! Bom dia, amiguinho, como vai? Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinho, como vai? Legal! Bom dia, crianças, tudo bem com vocês? Vamos começar a nossa semana de aula? E hoje eu tenho uma novidade para vocês. Mas vamos fazer a oração primeiro? Mãozinha de oração. Abaixa a cabecinha, papai do céu, a aula já vai começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Abençoe a nossa escola, os nossos amigos e o nosso lar. Amém. Crianças, hoje é o dia 10 de maio, segunda-feira. Então, vocês vão pintar lá no calendário de vocês o dia 10 de azul e o dia 9, que foi ontem, aquele dia muito especial, que foi o dia das mamães, vocês vão pintar de rosa. Quem não tiver rosa pode ser vermelho mesmo, tá bom? Olha só como a tia Vanessa fez aqui no meu calendário, ó. 9 eu pintei de rosa e o dia 10 de azul. Beleza? Pessoal, hoje nós vamos começar a estudar um tema que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Nós vamos estudar a sequência didática. Olha, bicharada! Em uma das nossas aulas, vocês já apresentaram os animaizinhos de estimações que vocês têm em casa, mas durante as próximas semanas, nós estudaremos um pouquinho mais sobre os bichos, sobre os animais, as características deles, onde eles moram, o que eles comem, entre outras curiosidades. Então não deixem de participar das aulas, porque eu tenho certeza que vocês vão aprender muito. Fiquem agora com a explicação da aula de hoje através dos slides. Plano de estudos dirigidos. Professora Vanessa, P4B. Como a tia Vanessa já disse, nós estudaremos sobre os animais e a sequência didática será: olha a bicharada. Quais animais vocês conseguem identificar nesta tela? Vamos agora descobrir o que nós iremos aprender hoje? Na aula de hoje, vocês conhecerão um pouquinho sobre as características dos animais, os sons que eles produzem, seu modo de vida e habitat. E também nós estudaremos a sonoridade de palavras. E como nós iremos aprender? Ouvir, cantar e dançar uma música sobre animais e conhecer uma história que contém rimas. E para que nós iremos aprender isso? Para conhecer as características dos animais e perceber as rimas nas palavras. E como nós iremos registrar para ter a presença do dia? Vocês deverão escolher um animal da musiquinha que vocês vão ouvir e representá-lo com desenhos. E também realizar a atividade impressa sobre rimas de palavras. Atividades previstas para hoje, 10 de maio de 2021, segunda-feira. Vocês vão ouvir, cantar e dançar a música do seu Lobato. Vão representar com desenhos um dos animais da música e o meio onde vive. Como que é a casa desse animal? Desenhe lá. Para amanhã, dia 11/5/2021, terça-feira, vocês vão conhecer a historinha O Gato do Mato e o Cachorro do Morro. Vão perceber as rimas de palavras que existem na história e realizar uma atividade impressa sobre rimas. Agora é sua vez. Ouçam a música do seu Lobato. Vou deixar o link lá no grupo da turma. Identifiquem os animais que aparecem e os sons que eles produzem. Como o gatinho faz?
como o cachorro faz. Converse com a sua família sobre o modo de vida desse animal e também sobre o ambiente que eles vivem. Para o registro, vocês deverão colar o enunciado da atividade no caderno de desenho. Esse enunciado que está aparecendo para vocês. Depois que vocês já escolheram um dos animais da música, representem com desenhos abaixo do enunciado. E ainda desenhe o local onde esse animal vive. Ele mora na casinha, ele mora no chiqueiro, ele mora no galinheiro. Desenhe com bastante capricho. Para amanhã, terça-feira, dia 11/5/2021, vocês vão apreciar a história O Gato do Mato e o Cachorro do Morro. Também deixarei o link lá no grupo da turma. É essa historinha que está aparecendo aí para vocês, contada por Fafá. Vocês vão perceber os sons das palavras que existem na história e vão pensar em um nome de um animal que rima, como por exemplo, elefante, falante. Qual outro animal que rima? Qual palavrinha que rima com cachorro? Pensem aí. E depois vocês realizarão a atividade impressa que está lá no final da apostila. É essa que eu estou mostrando para vocês. Ela está coloridinha lá no final da apostila. E vocês vão observar os desenhos e pedir para um adulto ler as palavras em voz alta e marcar um X na figura que rima. Por exemplo, luva. Luva rima com menino? Luva rima com papel? Luva rima com uva? Marque um xizinho na palavrinha que rima. Depois que vocês terminarem, vocês vão colar a atividade no caderno de desenho. Tenham uma ótima aula e se tiverem dúvidas, a professora está à disposição.